Olá, boa tarde. Começa agora mais um Link Sebrae. Para começar bem a semana, o programa de hoje traz boas novidades no mercado. Crescimento do número de empresas que oferecem serviços para o lar. Um robô que promete facilitar o aprendizado e soluções pensadas para pessoas com deficiência. Acompanhe com a gente as tendências empreendedoras. A falta de tempo ou de jeito para serviços domésticos criou um novo nicho de mercado que está aquecendo a economia. Empresas que oferecem serviços para o lar estão em crescimento. Entre os ramos que se destacam estão os que oferecem pacotes para lavar e passar roupa e pequenos consertos, que vão desde a instalação de um chuveiro até reparos hidráulicos. Estamos hoje com o consultor Marcos Stahl, que vai nos ajudar a entender um pouco mais desse mercado. Boa tarde, Marcos, tudo bem? Tudo bom, Carol? Muito Tudo bom estar aqui ótimo. com você de novo. Obrigada, seja bem-vindo. Quais são os pontos de atenção que um empreendedor deve ter ao iniciar um negócio desse focado para serviços do lar? Bom, em princípio, ele precisa conhecer as necessidades dos clientes, tá? E aí ele entregar produtos de qualidade, serviços de qualidade. Ele precisa gostar do que ele está fazendo. E eu tenho até um exemplo. Por exemplo, tem um vizinho que ele trabalhava num banco. Aliás, ele trabalha no banco. Só que ele gostava muito de fazer esse tipo de atividade de marido de aluguel, certo? E aí o que acontece? Ele ficava todos os finais de semana, todos os feriados, arrumando de graça a casa das pessoas. Quando de repente ele percebeu que isso podia se tornar um modelo de negócios para ele, que ele poderia ganhar alguma coisa. E aí, a partir disso, ele começou a fazer como se fosse um trabalho de verdade, abriu uma empresa, tá? E começou a atender clientes da maneira mais positiva possível. E é preciso que ele tenha uma conscientização sobre o mercado, preços praticados. Sim, ele precisa fazer uma pesquisa, ele precisa ter consciência dos custos que ele tem também. Não adianta ele fazer um trabalho e vai levar prejuízo, né? Ele precisa saber quanto que ele vai ganhar e quanto ele vai gastar para fazer cada tipo de atividade. Legal. E Marcos, no caso desses lave e passa, né, entrega de animais de estimação, como pet shop, é comum também que se ofereça um serviço de entrega, um delivery. É uma tendência? Ah, isso com certeza é uma tendência e uma necessidade, né? As pessoas não têm mais tempo para sair, levar, buscar. Então, por exemplo, se alguém tem um pet, alguém busca, cuida do teu pet e leva de volta. Você vai escolher quem? Você vai escolher normalmente quem te dá mais facilidade, certo? Quem te dá mais vantagens. É assim que a gente ganha o mercado, oferecendo algo a mais, aos clientes, sabendo o que eles querem e quanto que eles podem pagar. E o Sebrae oferece alguma ferramenta, algum programa para quem quer iniciar um negócio? Sim, oferece financiamento pelo Banco do Povo. Existem alguns bancos aí que a gente pode pegar algumas linhas de crédito, tá? E tem um programa também, me parece, que é o Começar Bem. Tem o Começar Bem, transforme sua ideia em negócio. É um curso presencial do Sebrae que você pode ligar no 0800 570 0800 e fazer sua matrícula. Também aqui embaixo nos comentários a gente tem mais Sim, está informações. colocado aqui embaixo no lado de baixo. Legal. Marcos, eu falei no começo do programa que para começar bem a semana a gente traria novidades do mundo do empreendedorismo que prometem ajudar as pessoas. E olha só essas duas novidades, que bacanas. Um empresário de Piracicaba criou um robô que auxilia no processo educacional de crianças com deficiência. O produto já está sendo usado em escolas, clínicas e até universidades. E tem mais gente embarcando nesse mercado social. É que aumentou o número de empresas que oferecem serviços tecnológicos para as pessoas com deficiência. Alguns exemplos são softwares que traduzem áudios do português para Libras, intérpretes por videochamada, além de jogos e aplicativos que visam facilitar a socialização. Sem dúvida, essas iniciativas têm um impacto social muito grande, mas elas requerem investimentos. Eu sei que você já comentou um pouquinho antes, mas eu vou repetir a pergunta: auxílio financeiro, como que os empreendedores podem fazer para conseguir esse aporte? Então, tem o Banco do Povo, como eu já tinha falado, antecipei um pouquinho. Tem algumas linhas de crédito que os empresários precisam ir atrás delas, tá? E sempre, acho que o recado mais importante, não misturar as finanças Nunca misturar pessoais. as finanças pessoais com as finanças da empresa, porque muitas vezes você gasta do lado pessoal, né? E depois você vai ver no final do mês, a empresa não deu lucro, você não fez o controle, não sabe o que aconteceu com o dinheiro, né? Então precisa ser bem controlado, sem misturar. Fora que os juros de pessoa física são
infinitas vezes mais alto. E vamos esperar que não precisem pegar nenhum financiamento bancário excessivo para fazer capital de giro, né? Legal. E as pessoas com deficiência, elas também podem empreender, né, Marcos? Sim, o Sebrae oferece algum tipo de atendimento exclusivo, direcionado para as pessoas com deficiência? Sim, toda vez que alguém for fazer algum curso, você pode ligar no 0800 ou ir aos escritórios regionais e, na hora que você for se matricular, avisar que você tem uma deficiência, que nós vamos conseguir alguém que te ajude na acessibilidade, tá? Nós temos programas de acessibilidade tanto para os funcionários quanto para os clientes. Temos o material adaptado, temos tradutores e intérpretes. Solicitar na inscrição, tá legal? Ótimo. Então, pelo 0800 570 0800 Isso. ou nos nossos escritórios, é só solicitar que a gente tem condições de atender os empresários Perfeito. Ou futuros empresários com qualquer tipo de deficiência. Muito certo? Bom. Marcos, a gente fica por aqui. Obrigada pela participação e agradeço também os internautas que estão nos assistindo. Caso vocês tenham ficado com alguma dúvida, escrevam aqui nos comentários que iremos responder. O link Sebrae vai ao ar de segunda a sexta, às 5h30 da tarde, na página do Facebook e no nosso canal do YouTube. Esperamos vocês amanhã. Até!